Alô, pessoal, eu sou o Dr. Antônio Andrade, no quadro Alô Doutor, no programa Geraldão do Povo. Mais uma vez, nessa nossa conversa semanal, aos nossos sábados, meio-dia, no programa Geraldão e o Povo, trazendo um dado muito interessante, que é falar sobre as alterações ligadas com o sono. Isso chama-se estados análogos do sono, que vai desde a parte da fisiologia normal, de como o indivíduo dorme, o processamento do seu sono e como ele acorda. E também as doenças, as patologias que assim chamada, envolve todo esse capítulo, vamos chamar isso de capítulo, da alteração do sono. Então, dentro disso, também vamos abordar situações como o ranger de dente, que é nada mais, nada menos do que o bruxismo. Então, pontuamos que se nós tivermos 100 indivíduos que irão dormir, que dormiram ontem, 23% tiveram alteração do sono. Então, que vai desde a insônia até as suas fases, como narcolepsia e outras doenças ligadas ao dormir, vamos chamar de modo geral. Mas vamos dar uma pincelada maior sobre o bruxismo, que nada mais é do que o ranger de dentes, causando não só devido ao excesso da mastigação, o ranger de dente da dentadura, como o desgaste pode ter de alteração do desgaste da dentina até dores na porção da articulação da temporomandibular, na musculatura do masseter, na musculatura temporal, levando a dores. E essas dores muitas vezes se estendem por todo o corpo. Lembramos que na população em torno de 15 anos de idade, 15% tem bruxismo. E na população mundial, em torno de 40%. Então, à medida que isso é um tratamento, isso é um diagnóstico, que deve ser feito por uma equipe multidisciplinar, com envolvimento não só do ortodontista, do dentista, do neurologista, que seria no caso o médico, do aconselhamento psicológico, e tudo isso passa porque nós vamos observar a sua causa, as causas e as consequências que parte desde as dores que atingem a musculatura do temporal, masseter, e o desgaste da dentina de um modo geral. E uma generalização do aspecto da dor pelo esforço da mastigação excessiva, que é o ranger de dentes. Então, prestando bem atenção a tudo isso, nós temos que, quando você, em sua casa, observar o seu filho ou sua filha com essas alterações, isso você tem que conversar com sua esposa e encaminhar ela para um facultativo, um profissional, e aí fazer uma avaliação multidisciplinar, passando pelo odontólogo, pelo psicólogo, pelo neurologista, no caso de um modo geral, e com isso você buscar a causa e o tratamento. Eu sou o Dr. Antônio Andrade, no quadro Alô Doutor, no programa Geraldão do Povo, aguardando a nova pergunta para o nosso programa semanal.